Vamos agora discutir um exemplo. Eu vou só apresentar uma discussão do exemplo, conversar a respeito do exemplo, tentar dar uma orientação e peço aos senhores que daí entrem em contato se tiver alguma dificuldade em algum ponto aí, ou em achar os valores ou os comentários, certo? Esse exemplo de predial é só para só ilustrativo para a gente aproveitá-lo em outros estudos mais adiante. Aqui então o enunciado seria pré-dimensionar um sistema de calhas e condutores verticais e horizontais de uma residência com cobertura composta de duas águas, então são dois ramos, né, do telhado. Telhas de barro com 30% de declividade, largura da residência 8 metros, comprimento 12 metros, população 5 pessoas. Isso vai ser usado mais adiante, se quiserem fazer uma desenvolvimento. E tem uma área aí de calçada, 90 metros quadrados, e uma superfície ajardinada de 110 metros. Então, isso vai resultar em aproximadamente 300 metros quadrados de 310 metros quadrados de terreno, né? É um lote normal aí em condomínios, terrenos parcelados em torno dessa ordem de 300 metros aí. Vamos discutir o exemplo. Eu vou deslocar aqui as imagens para nós podermos buscar aqui desde o início, né, para a gente fazer desenvolver uma marcha de cálculo aqui. Então, nesse caso específico, a primeira providência é calcular a vazão de contribuição, né? E para calcularmos a vazão de contribuição, precisamos daí a área de contribuição. A vazão, então, para encontrarmos a vazão, precisamos da área de contribuição. Então, deslocamos a nossa imagem novamente. Vamos lembrar aqui dos slides de cálculo de área. Então, aqui trata-se de uma cobertura em duas águas, seria uma cobertura simples desse tipo aqui, né? Onde você tem, então, 8 metros, seria a parte de ocupação útil da residência. Então, vamos prever pelo menos um beiral de 60 centímetros para cada lado. Então, seria 8 metros mais 60 mais 60, certo? Então dá 9 metros e 20 o total aqui, dividido por 2, eu tenho 4 metros e 60. Seria essa largura aqui, certo? Para calcularmos a altura, basta multiplicarmos como a declividade é 30%, por 0,3. Então vamos encontrar 1 metro e 38, né? E para calcularmos então essa distância, a norma prevê esse procedimento simplificado, né? A gente poderia usar o teorema de Pitágoras aqui ou fazer o procedimento simplificado que vai dar um valor bem, bem próximo. Então, somar os 4 metros e 60 de largura aqui, mais a metade da altura, que dá 64 centímetros, mais ou menos, 64,5, né? Então, isso vai resultar numa altura total lá de. Uma largura, desculpe, 4, de 5 metros e 29. 5,29 seria o total dessa largura aqui, para multiplicar pela distância, por 8, né?
nós vamos encontrar daí essa área. A área vai resultar em 63,28 e 48 metros quadrados dessa ramo do telhado. Então, aí, tendo a área de contribuição, o próximo passo é calcularmos aí a vazão de contribuição, voltarmos para a equação de vazão, voltarmos para a equação de vazão e calcularmos a vazão de contribuição, que seria então calculado por essa expressão, onde I então é a intensidade de precipitação. A gente poderia tentar usar os 150 milímetros, se caso não tivesse informação, mas supondo que é da nossa comunidade aqui, seria em torno de 166 milímetros por hora essa intensidade. Aí resultaria uma vazão total calculada daí, né, de 175,628 litros por minuto. Como a gente tem uma cobertura em duas águas, a ideia seria nós fazermos a subdivisão, colocarmos dois condutores de cada lado para limitarmos então nosso sistema de drenagem. Então, assim, teríamos dois condutores, a área seria, a contribuição seria dividida por dois, para efeito de dimensionamento da calha. Aí, dimensionando essa calha, teríamos uma vazão de 87,81 litros por minuto. Para dimensionamento, aí satisfaria uma calha de seção semicircular de 100 milímetros, né, com declividade de 0,5%. Então, ela seria suficiente, uma calha de 100 milímetros com declividade de 0,5%. Tá? A partir do dimensionamento da calha, parte-se para o dimensionamento dos condutores verticais. Então, os condutores verticais, nós teríamos que fazer o dimensionamento dos condutores verticais, baseado, então, a gente dimensionando a calha, aqui vou voltar na tabela aqui da calha, só para lembrar. Então, a calha com 100 milímetros, ela suporta até 130 litros por minuto. Como a vazão encontrada foi 87,814 litros por minuto, é suficiente, né, para a calha de 100 milímetros, é suficiente para essa situação de estudo. Tá? Então, calculada, definida a seção, vamos para os condutores verticais. Os condutores verticais, então, implicariam em a gente encontrar, utilizando essa tabela, qual seria a vazão. Então, ali a vazão entra nessa tabela em litros por segundo. Então, transformando essa vazão encontrada em litros por segundo, dá 1,464 litros por segundo, que vai nos permitir calcular o diâmetro do condutor vertical, então, de 75 milímetros. Aqui nós temos 1,76. A área de contribuição aqui nesse caso, ela está dando 30 e poucos metros, né? 31,7 metros aproximadamente. E não 42, mas ela porque deu uma vazão menor também, 1,464. E a chuva de projeto a gente usou 166, então diminui também a valor dessa área máxima. Mas isso não importa, que a indicação principal é que a gente tem dois condutores aí de cada lado, né? De 75 milímetros para a solução desse problema. Tá? Os condutores horizontais, que seriam utilizados dos dois lados, em ambos os lados, então implicaria em você ter uma caixa, duas caixas de inspeção, né?
e passagem, e um condutor, um trecho de condutor aqui e um trecho aqui desse lado. Depois esses condutores poderão ser juntados num ponto, ou no ponto mais favorável, que seria o ponto mais baixo, para lançar na rede. Pode ser feito um lançamento único. Ou você pode ter os dois condutores saindo separadamente. Isso aí vai variar de caso para caso. O mais comum é encontrarmos uma ligação, interligação entre os condutores e um ponto único de lançamento. Mas as duas situações são válidas porque não há uma limitação para você lançar o condutor. Se você for lançar no. Na sarjeta da rua, né? Não há limitação, pode ser uma ou duas saídas, não há problema nenhum. Tá? Mas supondo que seja uma única saída, a gente teria aqui uma vazão somada da lateral total, né? Que daria 175,628 litros por minuto, né? E aqui o mesmo valor. Então, nesse caso, é a possibilidade de lançarmos, como eu falei, em duas alternativas, lançando mão da tabela auxiliar que nós temos ali de condutores horizontais. Então, por condutor, como a vazão é 175 litros, é possível usar o condutor de 100 milímetros, né? Então, veja, os condutores verticais são de 75, né, cada um. E aqui o condutor horizontal deu 100 milímetros, 0,5% de declividade. Ou seja, a declividade mínima ele satisfaria já a condição de atendimento da vazão de 175. Somando as duas vazões, esse valor seria 300, subiria para 351 e 25, mais ou menos. Isso se nós formos optar por unirmos os condutores na saída, a gente teria que mudar só naquele único trecho de ligação lá da saída para 2% a declividade. Quer dizer, poderíamos continuar usando 100 milímetros. Não podemos reduzir, né, como eu falei, diâmetro, mas aumentar ou utilizar o mesmo. Se nós quisermos, poderíamos, se precisássemos, houvesse alguma restrição de lançamento, precisássemos ali continuar com a declividade de 0,5%, a opção seria daí, a melhor opção seria o de 125, que tem uma capacidade de 370 litros por minuto, que satisfaz os 351 lá que nós precisamos. Então, poderíamos ter na saída. Então, duas alternativas, né? No condutor de saída. Como eu estava comentando, lá voltando àquele desenho esquemático da instalação, daquela instalação em estudo, se nós optarmos por ligarmos esses condutores num ponto e lançar, fizemos uma única ligação, a gente teria então as duas opções. Uma opção, conservando o diâmetro de 100 milímetros, aumentando a declividade para 2%, ou a segunda opção seria aumentarmos o diâmetro para 125 e preservarmos a mesma declividade de 0,5%. Isso vai ser feito de acordo com a conveniência, né, do projeto, do caso em estudo. Enfim, isso seria o que nós vimos assim, um exemplo de dimensionamento de condutores horizontais, e aí estaria resolvida essa proposta de exemplo. Então, é um exemplo, eu comentei o exemplo, na verdade eu não apresentei, então se alguém não entendeu alguma parte do comentário, por favor, entre em contato daí, que a gente teria a máxima satisfação de esclarecê-lo. Pode ser, inclusive, via internet mesmo. Tá? E a nossa
nossa ideia, nossa, nossa proposta agora, dentro desse estudo, é nos aprofundarmos mais na questão do aproveitamento da água de chuva. Então, vamos nos aprofundar mais, nos deter mais nesse assunto, que é o objetivo principal desse módulo, nós nos aprofundarmos na ideia do estudo do aproveitamento da água de chuva para podermos começar a analisar, então, a questão da sustentabilidade sob esse ponto de vista. Então, voltando a um esquema, desenho esquemático aqui, né, aproveitando um slide da Sociedade do Sol, .org.br, eles têm uma proposição que é idêntica ao que nós já apresentamos para vocês, como é uma outra ilustração, achei conveniente apresentar também. Então, a água, uma vez coletada na cobertura, outro caminho para a saída da água, ao invés de você lançar diretamente na rede pública, então seria um caminho alternativo, você poderia aproveitar nessa mesma residência, nessa mesma unidade, essa água que foi coletada, foi captada pelo telhado, interceptada, né, e armazenar para fins de aproveitamento. Isso é uma opção. Ela pode, como eu falei, se você for aproveitar, captar para aproveitamento, esse reservatório passa a ser um reservatório de retenção, ele está retendo esse líquido. Se fosse somente para participar do ciclo hidrológico, né, ele seria um reservatório daí de detenção. Então, aqui estaria, nessa estrutura, o filtro que nós comentamos. Então, tem a unidade com filtro da água, onde você tem o descarte da água inicial, é um reservatóriozinho inicial, onde você faz o descarte da primeira água, né, a água de lavagem propriamente, né, da cobertura. Então, aqui nós temos o reservatório com unidade para preservação da qualidade. Isso aqui é importante, esse indicativo, até por essa razão que eu selecionei esse slide, porque ele tem uma ilustração aqui que a gente não havia comentado ainda nada sobre a questão da preservação da qualidade da água. Então, uma vez que você decidiu armazenar a água de chuva, é importante se pensar em preservar a qualidade desse meio, porque há uma deterioração, há uma alteração nas condições da água à medida que ela fica armazenada no reservatório, porque é um meio vivo, né, onde você tem, então, um processo de trocas, tem o meio hídrico, na verdade, necessita desse tratamento, de algum tipo de tratamento, e na verdade a cloração ela serve somente para manter a qualidade, as condições mínimas de qualidade da água. Então, essa é uma proposta bem interessante, porque ela está se armazenando a água e, ao mesmo tempo, se mantendo a qualidade. Então, não é só a quantidade. Depois ela vai ser liberada gradativamente no meio. Existem algumas propostas também em que parte dessa água, ou seja, o excesso, o excedente da água, seja descartado no solo. Então, não direto, não na superficialmente, como aparece no desenho, nesse desenho, mas seja descartado, como eu mostrei naquele exemplo do Walmart lá em Curitiba, né? Onde nós temos a disposição no solo. Então, é ao lado do Walmart, né? Então, aquela água está sendo disposta no solo, melhorando as condições de recarga do lençol freático.
Então, voltando àquela questão ambiental, né? Então, você está repondo a água do subsolo, parte, pelo menos, dessa água, e seria o excedente que você não vai utilizar no seu reservatório. Então, a disposição é importante que haja, que seja feita dessa forma. Então, aqui na saída, ou se você colocar o descarte por aqui, toda a água descartada seja lançada no sumidouro e não só superficialmente. Isso auxilia bastante a recarga do lençol freático. É altamente positivo. Aqui aparece outro exemplo. Veja que tem um outro arranjo diferente aqui, né? O arranjo, o que que tem de diferente nesse arranjo? Na verdade, aqui a unidade, o reservatório de seleção, o reservatório inicial, né? Ele tem um sistema, então, de filtro, ele tem um tipo de um crivo na parte mais alta, e ele começa a liberar água para o reservatório de armazenamento após. Então, ele serve como reservatório de decantação ou caixa de decantação, e ele vai enchendo, né, as descargas iniciais caem nesse reservatório, e depois ele vai sendo liberado gradativamente para o segundo reservatório, que é o reservatório de armazenamento, onde vai se aproveitar, se pretende aproveitar a água. Tá? Então, aqui também tem um sistema de cloração, né? Tem um sistema de cloração para manter a qualidade da água armazenada. Então, sempre mantendo, preservando a qualidade da água armazenada. Esses sistemas, a gente viu no anterior, que tinha um clorador flutuante, né? Aqui tem um sistema diferente um pouco, mas por difusão, mas o processo em si, né, de cloração, não importa. Até eu acho o flutuante até mais simples, porque você troca aquele flutuador, a cápsula de flutuação, juntamente com a troca da pastilha, quando ela é consumida no meio, né? Você só abre, troca e coloca de novo. Então, é bastante simples o sistema, só que ele é necessário. E apresenta uma eficiência razoável. Mas isso não garante, veja bem, que eu quero enfatizar bem é o seguinte, que mesmo você fazendo essa cloração, isso não garante que você possa utilizar essa água para consumo humano. Então, para você, e esse clorador de piscina é mais para desinfecção da água e manter o ambiente sob controle, para não proliferar micro-organismos, né, indesejáveis, e possa até alterar, haver alteração de odor, principalmente, né, da água, etc. Então, para não provocar nenhum desconforto na sua utilização. Mas ele possibilita o uso, como a gente comentou, o uso para fins não potáveis. Sempre pensando assim, a manutenção da qualidade não é um tratamento para consumo. Que fique bem claro, só isso que eu gostaria de enfatizar nesse momento. Então é só um tratamento para manutenção da qualidade. Aqui aparece então alguns exemplos de utilização onde você tem então o reservatório, daí o bombeamento para utilizar para limpeza externa na casa, tá vendo? Aparece um balde aqui para você usar a limpeza de pisos também, e também a possibilidade, tá vendo aqui uma linha que vem para a caixa de descarga, utilizar na própria caixa de descarga. Isso representa uma economia de consumo d'água significativa numa residência, né? Que um dos grandes vilões de consumo é a água utilizada na descarga. E ela é uma água, não tem, não é exigida um padrão internacional de potabilidade para você utilizar água no, na descarga.
do vaso sanitário. Então, é isso aí, na verdade, é uma possibilidade, abre, né, de acordo com a própria norma, possibilidades de você utilizar essa água, utilizar essa água para outros fins, né? E você fazer e desenvolver projetos de sustentabilidade em vários ambientes, de forma diferenciada. Então, para se fazer o estudo de demanda, que é o primeiro ponto, se você vai desenvolver, vai fazer a captação para uso, precisa se estudar a demanda. Então, nós vamos dar uma discussão, fazer uma discussão agora a respeito da questão da demanda. É muito importante se fazer essa análise de demanda para justamente saber se o dimensionamento da sua instalação permite isso, né? Se você pode utilizar para aqueles usos pretendidos. Se pode atender todos ou parcialmente. Em geral, o que a gente observa? Se você pegar uma residência unifamiliar, você vai conseguir com facilidade atender as demandas internas da residência, as demandas de água não potável, com água de chuva, havendo regularidade de precipitação, né, sem grandes dimensões nos reservatórios. E eu digo isso porque, na verdade, eu estou falando na nossa região, né, Paraná, por exemplo, né, que é o Paraná está situado numa região bem onde há, como eu falei, um regime de precipitações bem distribuído durante o ano, e a maioria das nossas regiões aqui não tem grandes períodos de estiagem. Então, e é porque há o grandes períodos de estiagem dificulta essa utilização. Mas nada impede que você faça o projeto prevendo isso, porque o seu dimensionamento de reservatório pode prever, e é mais do que natural, falhas de abastecimento, né? Porque na verdade, é um sistema alternativo de abastecimento. Você não está usando, não é o teu sistema principal, certo? Então vamos ver como é que nós avaliamos aqui primeiro a questão da autolimpeza, que é o reservatório e é aquele reservatório de sedimentação, né? Para que haja autolimpeza, segundo alguns indicativos da bibliografia, né? Como está situado por Tomás, é recomendável você ter uma reserva de 0,8 a 1,5 litro por metro quadrado de telhado. Quer dizer, se eu tenho o telhado, vamos pensar no nosso exemplo que a gente estava resolvendo aí. Cada segmento deu 63 metros, deu então 126 metros, quase 127 metros quadrados. Eu precisaria de um reservatório em torno de 120 litros, 100, 120 litros, mas 0,8 vezes isso dá menos, né? Então, em torno de 100 litros, de 100 a 120 litros, aí, mas aproximadamente, como reservatório para garantir a autolimpeza ou a sedimentação, para você reter os sólidos presentes na cobertura, porque que são levados pelo vento, pela vegetação, pela presente nas imediações, e também pelos pequenos pequenas aves e insetos. Então, na verdade, esse reservatório, nesse caso do nosso estudo, deveria ser mais ou menos isso, né? Agora, para fins não potáveis em residência, para descarga, quanto eu precisaria por dia, né? Por pessoa dia. O volume de descarga de 6 a 8, de 6,8 a 18 litros, né? Volume
isso é na verdade dia, né? De 4 a 6, fazendo de 4 a 6 descargas, né? Você teria daí o volume, a estimativa de volume diário, a demanda diária. Pensando numa média de 5 descargas, se a descarga tem. A maioria das caixas hoje tem da ordem de 6 a 8 litros, né? 6 litros, 5 vezes 6, né? Você teria uma demanda de 30 litros para descarga. Naturalmente, o 18 litros é a situação onde você teria uma condição mais severa de utilização, ou até não teria caixa, sim, descargas também através da válvula, porque a válvula consome bem mais do que a caixa de descarga. Então, a caixa de descarga nos permite, a utilização da caixa de descarga nos permite exercer um controle sobre esse volume de consumo, né, com mais eficiência. Mesmo que você tenha que repetir, né, a descarga, né, em determinadas condições. Inclusive temos hoje caixas que têm um botão duplo, né, um acionamento duplo. Vamos dizer, número 1 e número 2, né? Então, botão 1 ele aciona parcialmente a caixa, dá uma descarga parcial, e o botão 2 é uma descarga completa. Isso permite uma grande economia de água também. É claro que a utilização dessas possibilidades ela vai depender da caixa e da necessidade de cada um, né? Da utilização pessoal, né? Então, outro aspecto interessante, na verdade, é que vocês notem que tem uma indicação ali, ocupação permanente e ocupação temporária. Então, veja, na maioria das instalações que vocês vão trabalhar, assim que vocês trabalham, os locais onde vocês estão atuando, né, são de ocupação temporária, porque as pessoas não moram, não permanecem 100% do tempo nesse local. Então, o tempo de permanência deve ser considerado para cada caso específico. Então, há necessidade de se pensar exatamente nisso. Se você tiver, claro, uma escola funcionando em 3 turnos, seria como se considerasse a ocupação permanente. São 3 turnos, ela vai haver uma permanência como se tivesse para cada. Se você considerar um turno completo, ou turno mais crítico, você está preenchendo as condições de todas as demais situações. Teatros, estádios, aí você tem ocupação bem mais espaçada, né? Então, não, na verdade, não tem aquela intensidade de ocupação, mas quando ela é ocupado, você tem que considerar, então, todos os espaços ocupados dentro, todos as vagas ocupadas dentro desses espaços, do teatro, do estádio. E então, depende do número de lugares, né? Depende de quantos, com que frequência esses espaços são acionados. Os edifícios comerciais também, né? Tem expedientes, então é temporária, também é uma característica temporária. A única que eu vi aqui que você poderia eventualmente ter uma ocupação permanente, considerando o turno mais crítico, seria as escolas, que é mais comum, né? Teatro você tem também é temporário, estádio é temporário, edifícios comerciais, igrejas. Tem uma frequência de atividades, que muitas vezes é semanal, outras vezes é quinzenal, outras vezes é diária também, né? Então, que tenham esse tipo de instalação,
Se você for fazer algum estudo de aproveitamento em algum desses locais. A ocupação, de acordo com as recomendações do Carvalho, nessa referência, para residências você poderia considerar já exorbitando 2 pessoas por quarto, né? Então você tem 3 quartos, são 6 pessoas, que é um número já bem exagerado, tanto que nós pusemos 5 pessoas na nossa residência. Por isso que eu indiquei lá a quantidade de pessoas no exemplo para vocês fazerem um estudo de aproveitamento. Apartamentos, a mesma taxa, né? 2 pessoas por quarto. Bancos, de acordo com a área, então é por 5 metros quadrados, cada 5 metros quadrados uma pessoa. Você vê para você avaliar o consumo daquele local, você tem que fazer pela área construída daí. Lojas, de um pavimento único, seria uma pessoa para cada 2,5 metros quadrados, já é um aproveitamento, uma utilização bem saturada. Pavimento superior, 5 metros, geralmente o terra a ocupação é mais intensa mesmo. E shopping center a cada 5 metros quadrados também já é bem saturado. Museus, 5,5 metros quadrados. Bibliotecas. Até por sinal, em museus tem alguns. Eu recentemente fiz algumas visitas em museus fora do Brasil, né? Na Itália. E os museus, acho que a saturação estava muito superior a essa taxa aí. Então, isso aí é momentâneo, é sazonal, talvez, né, pela condição da instalação, mas é possível que você tenha uma taxa de ocupação em alguns momentos maior que essa, mas essa referência é uma referência média de ocupação, não é um valor fixo, tá? Inclusive tem a previsão para cinemas, para auditórios, né? Ó, de zero chega a um lugar a cada 70,07 metros quadrados. É bem saturado esse tipo de ocupação, porque se for analisar os espaços que você tem que deixar de circulação, é um número bastante exagerado aqui de ocupação. Auditórios também é a mesma taxa, né? Então, outros tipos de demanda que nós podemos encontrar também são para lavagem de pisos e calçadas, onde você pode considerar uma taxa de 2 litros por metro quadrado. Aí a frequência, aqui está falando diário, isso aqui é praticamente impossível se fazer, né? Mas semanal ou quinzenal, dependendo do caso, é bastante frequente. O diário já é um caso excepcional, onde você tem a circulação de muita gente, você tem muita circulação e precisa fazer, algumas vezes até por questão num ambiente onde você tenha. Vou dar um exemplo assim que me ocorreu agora. Seria uma unidade de saúde, por exemplo. Você tem que manter limpo aquele ambiente para evitar a proliferação de bactérias e transmissão de doenças. Então, a retenção de bactérias naquele ambiente é muito nociva. Precisa haver a higienização daquele local por exigência, né, dos órgãos de saúde, etc. Então aí sim, aí é um caso excepcional onde você tem uma exigência. Não sei se alguém está fazendo residência técnica em unidades de saúde. Se tiver, com certeza vai estar entendendo bem o que eu estou dizendo aí. Lavagem de veículo também é uma atividade. Aqui no caso, essa taxa de consumo, né, de 150 litros,
É onde está se prevendo aí para uma frequência semanal, quinzenal, ou aí considerando lavagem completa. Então, nós até fizemos há algum tempo atrás um trabalho, orientamos, né, um trabalho de conclusão de curso, onde foi feito um dimensionamento para uma unidade aqui de manutenção aqui no próprio campus da Universidade Estadual de Ponta Grossa. E nesse caso foi feito um estudo de toda a frota de veículos, um levantamento e verificado daí a consumo, né, estabelecido uma taxa de consumo diferenciada, né, até porque as lavagens não são, você não tem como você fazer, ou pela movimentação da frota, não tem como se fazer lavagem completa, primeiro todo dia ou toda semana, e de toda a frota. Então, foi feito um estudo de frequência para cada tipo de veículo onde circulava, para ver, tem veículos que trabalham na fazenda escola, veículos que trabalham, que são, na verdade, em áreas pavimentadas, outros que frequentam rodovias e locais, fazem trabalho de campo, né? Então, áreas não pavimentadas. Então, todo esse estudo, né, e o porte do veículo também influencia. Nesse caso aqui, eu tenho um exemplo até interessante que a gente analisou da empresa de transporte coletivo. Onde é feito esse aproveitamento da água de chuva, mas os veículos são lavados, tem veículos que são lavados com frequência maior, principalmente quando há bastante, passa um período de estiagem, tem muito pó. Na época das chuvas tem bastante sujeira também, barro, né? Então esses veículos são lavados num pórtico. Então, essa água de chuva é aproveitada para lavagem dos ônibus, num pórtico de lavagem. Então, é um sistema com uma frota. A frota, você está falando de transporte coletivo, falando de veículos maiores. Tem, eu acho que uns dois ou três tipos de ônibus, são pórticos, tem uns menores e uns maiores, veículos de micro-ônibus, né, tipo micro-ônibus, e os ônibus e os articulados. Então eles têm que fazer a passagem do veículo, o articulado e o ônibus não tem muita diferença no posicionamento lá no porte, que no consumo, na verdade, é diferenciado porque daí você vai ter uma unidade a mais, né? Se for um articulado, são equivalente a dois ônibus, né? Se, do, no, no padrão, né? Se for biarticulado, seriam três ônibus, praticamente, o consumo de lavagem, excluindo as partes que não são utilizadas daí na lavagem. No caso articulado, você tem aquela articulação para lavar também, consome equivalente àquela, a frente e a parte traseira do veículo. Então, tem que se fazer esse levantamento, né, para cada caso, para você poder saber, né? Então, como a frota também da instituição, no caso da universidade, esse estudo que nós fizemos, a frota é bem diversificada. Então, você fez esse estudo para toda a frota da universidade, de acordo com as suas particularidades. E esse estudo pode ser feito em qualquer ambiente que vocês estejam desenvolvendo suas atividades, e seja para vocês implantarem um sistema de lavagem de veículo ou algo parecido. Isso realmente vai propiciar uma grande economia de água. A empresa, na época das chuvas, que seria o verão, né, para nós aqui, né, ela tem uma economia de quase 2/3 aí no consumo d'água, utilizando esse procedimento, né? Quer dizer, fazendo aproveitamento da água de chuva. Então é muito importante isso para a empresa, né? Traz um resultado
positivo e também ambientalmente é recomendado, porque você está retendo a água na bacia, está consumindo menos água tratada e tudo isso vai resultar em benefícios para toda a comunidade. E isso para aqui na instituição, a nossa ideia também seria desse aproveitamento para se utilizar e se fazer um trabalho mais sustentável na área da manutenção. E outro aspecto é a rega de jardins. Essa rega de jardins aqui com uma taxa de 2 litros por metro quadrado é bem elevada, mas na época de estiagem é importante você fazer a rega de jardim. Mas se você optar por outro sistema de rega, por gotejamento, por exemplo, a taxa cai bastante, cai drasticamente esse consumo aí. Então não é 2 litros por metro quadrado, já você tem que avaliar a demanda de acordo com a forma, quer dizer, qual é o método de irrigação que está se pretendendo utilizar. E como você está utilizando um meio alternativo, é importante que esse método seja um método que traga resultados efetivos na verdade, o consumo, né, seja então feito de forma equilibrada, certo? Bem, vamos apresentar para vocês na sequência, então, os estudos de dimensionamento, como nós fazemos o dimensionamento e estudamos, então, essa parte, o dimensionamento, as condições de dimensionamento das estruturas. A principal condição de projeto a ser avaliada é que a demanda ela tem que ser inferior, né, no máximo igual ao volume captável. Então, aquela demanda levantada, a gente vai, como eu coloquei, todas as condições de levantamento de demanda, né, aqui você avalia todo esse perfil de consumo e vai ver o que você vai poder atender com a tua instalação. Então, quando a demanda é bem inferior ao volume captável, a área de captação deve ser reduzida proporcionalmente. Quer dizer, deve ou pode ser reduzida, porque se você colocar um dispositivo de distribuição no solo, como eu comentei inicialmente lá, naqueles diagramas, você pode dispor no solo através de um sumidouro. Então, se há a possibilidade de você dispor o excesso no solo, isso é favorável. Então, você pode colocar, se a tua estrutura contar com esse tipo de solução, né, você dispor esse excesso e fazer essa avaliação. Então, quando ocorrer o inverso, né, você deve ver o que você pode atender. Então, você vai ter que selecionar. Então, quando está sobrando água, né, quando o volume captável é muito maior que a demanda, né, a demanda é bem inferior, você pode atender todas as suas expectativas, né, com a tua instalação. Caso contrário, né, você precisa selecionar exatamente o que você vai atender, vai poder atender. Eu poderia citar um exemplo em que situação que eu imagino que seja mais crítico atender. Por exemplo, se eu tiver um edifício residencial ou um edifício de grande altura, seja comercial ou residencial, não importa, se eu levantar demandas para vasos sanitários, instalações sanitárias, para o edifício todo, é muito provável que a água captada na cobertura do edifício não seja suficiente para atender as demandas totais do edifício no que diz respeito à água não potável. Então, isso é muito provável. Então, à medida que eu verticalizo a instalação, ela torna
mais é difícil o atendimento. Então, eu tenho que ser mais seletivo na avaliação da demanda. Então, esse aspecto é um aspecto inicial do projeto, claro. Você tem que começar a estudar, avaliando, então, o que você vai efetivamente poder atender, tá? Então, senão você tem que selecionar quais essas demandas que você poderia atender. Então, como é que eu avalio o volume anual captável? Na verdade, é um coeficiente, de runoff vezes a área, na verdade, aqui nesse caso, essa área, já é importante a gente comentar aqui, essa área aqui seria a área da cobertura em projeção. É isso que a norma prevê. Então, veja, no caso do projeto da água de instalação de água pluvial, essa área aqui você calculou a área de interceptação. E aqui, nesse caso, é a área em projeção. Então, seria a área em projeção. Por exemplo, como a gente calculou lá, 8 metros. Era 8 metros mais 60 de cada lado, deu 9,20, né? Vezes 12 daria a área em projeção que poderia ser utilizada. Então, é inferior àquela área que a gente efetivamente usou no projeto anterior. Então, na situação do cálculo de dimensionamento da água pluvial, existe essa diferença de consideração da área. É importante essa observação, para evitar um superdimensionamento, subavaliação ou superavaliação do volume captável, acima das expectativas. Então, você vai fazer a área da projetada da estrutura e não a área de interceptação real. E com essa feita observação sobre a área, a gente vai ter que obter também os totais mensais precipitados, fazer o somatório e achar o total anual, né? Então, esse o volume anual é o total anual vezes o coeficiente de runoff da cobertura, que geralmente se adota em torno de 0,8. O que que é o runoff? É o percentual da precipitação transformada em escoamento direto, porque parte pode ser absorvida de outra forma, né, ou por infiltração ou por absorção da própria estrutura, né? Bom, aí você vai encontrar, no caso do dimensionamento, você já nem usa esse runoff. Qual o runoff que nós usamos lá na cobertura também? Esse é outro detalhe, né, interessante. Esse C aqui, que nós utilizamos lá no dimensionamento da instalação, é 1, equivalente a 1. Você está supondo, usando o I ou A lá, né? Supondo direto que todo o volume que precipita está escoando. Porque, claro, o que que você está fazendo lá? Fazendo um dimensionamento para captar a água, você tem que ver nas piores condições, né? Então, maximizando aqui o coeficiente C, maximizando a área, porque está usando a área de interceptação. Já no caso do volume captável, não. Aqui você tem que descontar as perdas, por isso você tem que usar 0,8. É recomendado usar menos do que o 1, né? Aqui você está usando a área projetada, então já não é a interceptação, tá? E para você utilizar, para você calcular esse volume. Então, é aqui uma área vezes uma altura, né? Vai dar uma dimensão de volume. Se a gente exemplificar aqui para Ponta Grossa, como eu até comentei, que aqui dá cerca de 1.550 milímetros a ano. Então, aqui nós temos a distribuição das precipitações mês a mês para Ponta Grossa, né? E aqui, sendo que o mês de julho e agosto são os meses de mais baixo índice de pluviométrico
E os meses de verão, né, que quando inicia a primavera em setembro até terminar o verão em março, são os meses de maior atividade pluviométrica. E a atividade se reduz, então, nos meses do outono e no inverno. Outono e inverno nós temos uma atividade menor, atividade pluviométrica bem menor. E por isso que seriam os meses mais críticos. Então, o que nós fazemos? Geralmente, a gente faz o dimensionamento, simula a operação e prevê algumas falhas justamente em que meses? Nos meses que a gente é esperado realmente que o sistema falhe, né? Vocês vê, notem aqui que aqui com o mês de abril é um mês de não muita grande atividade, que já começa a reduzir, né? E julho e agosto são os meses mais críticos. Pode haver alguma alteração nessa configuração? Claro que pode. Aí nós estamos falando de médias. Essas médias são de longo termo. Essas médias foram obtidas na estação do Iapar, aqui em Ponta Grossa. Então, é a estação da Vila Velha, né? São médias de 37 anos, por aí, então de longo tempo. É uma base de dados confiável de longo tempo, né? Bastante tempo. E dentro desse período, com certeza, tivemos anos em que a precipitação foi menor do que o que se apresenta nessa tabela, e anos em que ela foi maior. Então você tem aqueles anos excepcionalmente chuvosos e os anos excepcionalmente secos. Este ano de 2014 foi um ano diferenciado. Ele foi um de baixa atividade, bem mais reduzida, e principalmente aqui na região sudeste do país ela foi muito baixa atividade pluviométrica, né? E o que provocou a escassez de água na nossa principal cidade do Sudeste, que é São Paulo. Então, esses valores, então, são valores médios, são valores esperados para cada ano. E da mesma forma que você vai trabalhar com uma média de longo termo, você também vai fazer uma previsão sempre com alguma falha, né? E os métodos que são recomendados pela norma NBR 15527 de 2007 seriam esses métodos apresentados: diagrama de Ripple, método da simulação Azevedo Neto, método prático inglês, método prático alemão, método prático australiano. Eu vou comentar cada um desses métodos para que vocês possam chegar às suas próprias conclusões. Mas os métodos estão presentes na norma. Se vocês pegarem ou consultarem a norma 15, a NBR 15527, vão encontrar esses métodos como recomendados. Isso não impede. Apesar de você ter, nós temos seis métodos aí, existe um outro método que a própria Programa Nacional de Saneamento, o PROSAB, né, recomendou para esse tipo de instalações. É um método dos dias de ausência de precipitação, é um método que seria equivalente a períodos de estiagem, se dimensionar por períodos de estiagem. E também tem o método desenvolvido pelo professor Fendt, que também que é um método específico para a questão, para a interferência no sistema da drenagem urbana. Ele leva em consideração o sistema em si, né? Esses métodos. Então, começando pelo método Ripple, é o diagrama de massas, que seria o primeiro, né? Esse método foi originalmente desenvolvido na Inglaterra
para sistemas de abastecimento urbano, por RIPL, observando que os reservatórios passavam períodos do ano quase vazios ou vazios, e depois eles passavam a serem recarregados. De acordo com as entradas, então, de água no sistema, então aqui você nota essa curvatura aqui, essa curva seria a curva de entradas, né, de água no sistema, são valores acumulados, então aqui está um pouco distorcido o desenho pelo suavizador que foi usado aí, mas eles são valores cumulativos até chegar no final. Por exemplo, um período de um ano, você teria em 365 dias um determinado volume acumulado. Dividindo esse volume por esse tempo aqui, eu tenho a vazão média do sistema, a vazão média de entrada no sistema durante todo esse período aqui, né? E aqui, traçando essa linha média aqui, se eu fosse utilizar a avaliação da demanda pela média, ela seria essa linha tracejada aqui, ó. Certo? Então, o que você nota nessa linha tracejada? Que em determinados momentos do ano, nesse momento aqui, eu tô vendo que eu tenho uma deficiência de entrada d'água muito grande, né? Então, é um grande afastamento aqui. E nesse outro ponto aqui, eu tenho uma sobra de água. E nesses outros pontos aqui eu também tenho deficiência, tenho sobra aqui no início, depois eu tenho deficiência, depois tenho sobra, depois tenho deficiência novamente, e daí ele converge, os valores convergem ao final. Então, esse foi o conceito do método, né, de acumulação, por isso que é chamado diagrama de massas, né? Ele prevê, então, que a capacidade do reservatório deve atender aos dois pontos críticos de maior afastamento negativo e maior afastamento positivo, que é o delta 1 mais o delta 2. Então, tem dois momentos aqui que tem maiores afastamentos e eu somo os maiores afastamentos, os dois maiores, o maior positivo e o maior negativo. Então, aí aqui a linha, para atender essa linha média. Então, dessa forma, eu sei qual seria a capacidade do sistema para atender esse período analisado. Existem outros métodos que trabalham com períodos daí menores e outros maiores. O próprio método de RIPL, ele permite você ampliar para 2 anos, 3 anos, e ele é utilizado também em usinas hidrelétricas. Ele é bastante utilizado na engenharia hidráulica, em várias situações diferentes, e também na parte energética. Então, é um método que apresenta. Aqui você está pensando em atendimento sem falhas. No nosso caso, principalmente do enfoque do aproveitamento, como eu falei, que o volume de demanda deve ser menor ou no máximo igual ao volume acumulado aqui, a esse volume aqui, né? Que é esse volume anual aqui, né? Então, o volume anual de demanda deve ser menor ou igual, no máximo igual. Então, sempre é menor. Geralmente, a gente trabalha com valores menores, nunca maiores, né? Se ele for maior, eu tenho que mudar a área de. Na verdade, os valores da demanda, porque eu não tenho como atender. Na verdade, o sistema não tem como atender volumes maiores que o que se vê, né? Teoricamente, não tem como atender, né? Então, a não ser em situações excepcionais, eu estou falando na situação média, valores esperados, eu estou falando de médias, né? Então, eu não tenho como atender de forma normal essa situação. Já o método o dimensionamento pelo método da simulação, ele consiste em se avaliar, então, os volumes armazenados, que são esses
esse ST aqui, né? Ele é função da vazão no tempo atual, né? De demanda, né? Vazão de entrada, mais o volume no, que residual do intervalo anterior, menos aqui o volume de chuva no tempo T, o volume de chuva. Na verdade, desculpe, o volume de demanda no tempo T, o DT, e menos o volume, a perda por evaporação, né, que se dá um volume também, e outras perdas que poderão acontecer no tempo T. Então, veja bem, é o volume de demanda menos as perdas. Em resumo, eu posso atender a uma demanda, uma determinada demanda, se na situação atual, né, o sistema, somando o volume residual do intervalo anterior com o volume atual, seja possível atender ao volume da demanda menos as perdas. Então, deve-se considerar perda, sim. Por isso que não se deve trabalhar exatamente com o valor da precipitação, né, o valor total. Sempre abaixo daquele valor. E por quê? Você também tem que, como a gente falou, que é importante se realimentar o sistema de alguma forma. Você pode ter uma meta, por exemplo, de construir um sumidouro na instalação e lançar esse excesso sempre no solo. E isso é possível fazer, né? Então, por que não fazer, né? Então, é necessário, né? Agora você vai dizer, não, qual é a situação de falha do sistema, né? Na verdade, se você, nesse caso aqui, você precisa avaliar um volume de reservatório, precisa estabelecer um volume de reservatório para você iniciar a simulação. Então, você pode iniciar com o volume do reservatório no tempo zero, né? Pensar que o reservatório esteja cheio e daí começar a fazer a avaliação. Ou estado de vazio, né? O certo é você fazer uma avaliação prévia por um outro método de um volume e começar uma estimativa de volume e ver se pode armazenar. Porque esse armazenamento aqui, né? Ou o total armazenado, vai depender das condições do seu reservatório. Pode ser até baseado no método do diagrama de massas. Esse é um diagrama de massas também, esse método de simulação, né? Só que ele trabalha diferenças finitas. Então, é importante você avaliar cada tempo, né, a condição do reservatório. Qual é o estado do reservatório? O estado atual depende do estado anterior, sempre. Então, você fez uma avaliação, começou com o reservatório cheio, vai avaliando como é que ele vai se comportar durante todo o ano ou todo o período de análise e vai verificar. Claro, você vai ter que pegar todas as estações do ano, porque você vai ter que pegar todos os meses. Vocês viram que os meses, o valor da precipitação, ele muda cada mês. Em função das estações do ano. Porque você vai ter mais atividade pluviométrica no verão e menos atividade no inverno, os meses mais frios e os meses mais quentes. Então, nós temos essa particularidade. Aí, a cada mês, você vai avaliar o estado, se ele está. Se ele tem overflow, se está sobrando, se ultrapassou o volume do reservatório, né? Ou se houve déficit no reservatório. O déficit é a falha do reservatório. Falha porque se eu dimensionei um reservatório pequeno, ele vai armazenar pouca água e a água, essa água que entrar, muita dela, muito vai entrando muito além do que eu preciso, além do que eu da demanda, né? Entrando muito além da demanda, ou ele ficaria armazenado, né? Mas ultrapassando a capacidade de armazenamento, vai dar overflow,
Vai sobrar água, precisa ser descartada. E se houver déficit, ela tem que ser reposta. De que forma? Na verdade, esses sistemas aqui, eles não são projetados, nem devem ser, se pensar em projetar um sistema desse, que é um sistema alternativo de instalação, né? Ele não deve ser pensado, um sistema que não sem falhas, porque o teu reservatório vai começar a ficar com uma dimensão exagerada. Então, essa avaliação é importante que seja feita, né? Que você tenha um dimensionamento equilibrado, que o reservatório não seja de uma dimensão exagerada. Essa é a questão principal aí, né? Então, quando se utiliza o método de Hippel, diagrama de Hippel, você poderá chegar em algumas dimensões maiores, meio exageradas para o seu reservatório. Então, é importante você avaliar os dados de precipitação para se ver que valores poderiam ser utilizados. Então, nesse método, então, a restrição principal é que o volume armazenado tem que ser menor sempre ou igual ao volume fixado. É um valor fixado, tá? Você vai avaliar, então, o volume de chuva num determinado tempo, né? Usando o coeficiente de runoff vezes a precipitação nesse tempo. Se eu estou pegando de janeiro, vou pegar a precipitação de janeiro, né? Fevereiro, pegaria fevereiro, março, abril e assim por diante. Com certeza, nos meses iniciais do ano, se eu estou trabalhando com uma média, vocês perceberam pelo diagrama de massas que quando a entrada é maior que a saída, né? A entrada de água é maior que a demanda, vai sobrar água no sistema, né? Então, por isso essa água deve ficar armazenada nesse reservatório. Então, esse reservatório serve para se avaliar isso. E o AC é a área de captação, que é a mesma área que eu falei lá, projetada. A área projetada seriam as dimensões externas, sem considerar interceptação. A superfície total de interceptação, e sim a área em projeção. Tá. Já o método de Azevedo Neto, que seria aqui o terceiro método a ser comentado, ele apresenta esse parâmetro 0,0042 vezes a precipitação. Na verdade, isso aqui é para converter as unidades, né? Você está trabalhando, veja, com precipitação em milímetros, a precipitação anual vezes a área de coleta em projeção, e o tempo seria o número de meses de pouca chuva. Então aqui eu tenho o tempo em meses, né? Então aqui por isso que tem essa conversão aqui. E o volume vai ser fornecido em litros, o resultado. Então, aqui o milímetro dá 10 a menos 3 metros e o litros dá 10 a menos 3 metros cúbicos, né? E aqui o tempo em meses de pouca chuva ou seca. Então, aqui, esse tempo, esse número aqui, ele pode ser. Se fala assim, eu tenho que escrever 1 ou 2 ou 3, não. Você vai escrever em meses. Por exemplo, aqui se você fosse fazer para nossa cidade aqui, olhando aqueles valores que nós observamos na tabela, eu vou tentar voltar aquela tabela lá de precipitação de Ponta Grossa, só para a gente fazer um comentário que é interessante. Então, veja, aqui você observando esses valores mensais, nota que todos os meses existe precipitação. Uns meses tem mais, que pega janeiro, é um mês de maior
precipitação, 186 milímetros. Pega o mês de agosto, é 96, é o menor, metade de janeiro, quase metade, é um pouquinho acima da metade. Agosto, 79, então é o menor de todos, né? Eu falei julho, mas é agosto aqui. Então, 79 dá menos da metade do valor de janeiro. Tá vendo? Então, como você tem essa diferença muito grande aqui, né? Certo? Você deve considerar. Aqui eu estava fazendo. Deixa eu só voltar aqui no slide lá da. Do método, Azevedo do Neto, eu estava comentando aqui justamente essa questão. Observando lá que todos os meses têm valores significativos para a precipitação, eu estava discutindo essa questão do número de meses. O número de meses é uma fração, geralmente, aqui de uma fração de um, menor que um, né? Na verdade, esse número aqui não vai dar um mês, 2 meses, número de. Ele fala pouca precipitação, pouca chuva ou seca. Mas ali vocês viram que o mês de mais baixo valor, assim, ele está um pouco abaixo da metade do valor, do valor máximo de precipitação, seria do mês de janeiro. Então, por essa fração, você já nota que existe precipitação, a atividade é menor, mas não existe. Não é tão pouca assim, ela é menor, mas não é pouca. Pouca a gente entende se tivesse aí 5 milímetros, né, naquele mês só. Então, o que a gente geralmente faz é um estudo de ocorrência de precipitação, de frequência de ocorrência de precipitação, verificando quantos dias de chuva houveram em cada mês, né? Quantos em janeiro, quantos dias aconteceram em fevereiro, em março, abril, maio, para você analisar com dias consecutivos, assim, para você ver, para você poder saber se os períodos de estiagem são muito prolongados ou não. E com certeza merece atenção especial, né, se debruçar sobre quais meses, os meses de menores valores ali, os que aparecem na nossa tabela como menores, né? Efetivamente baixos. Os meses, então, acho que a partir de abril já é interessante se prestar bastante atenção em todos os meses ali, abril, maio, junho, julho e agosto, e até talvez parte de setembro, porque setembro já começa a aumentar a atividade para os geométricos. Mas, no entanto, mesmo que os outros meses tenham atividade mais baixa, ela não é tão baixa, não é tão pouco significativa, né? Como você nota nesses valores aqui, né? Como eu estava comentando. Então, há necessidade de se fazer, claro, se quiser mais precisão no estudo, precisa-se saber quantos dias, as sequências, fazer um estudo das sequências de ocorrência de dia de chuva para ver como o teu reservatório vai se comportar no seu dimensionamento. Por que isso? Para você poder saber que período o reservatório vai estar realmente mais seco ou não. Tá? Então, você vai ter que fazer uma previsão baseado nesses valores aqui. Então nós vamos pegar o total somar todas aquelas precipitações e fazer a avaliação da precipitação total do ano, né? No método de Azevedo Neto. E vamos avaliar o valor do volume de dimensionamento através desse valor. Então, dimensiona-se o reservatório a partir dessa relação do número de meses de pouca chuva ou seca, né?
Então, se eu tenho uma fração de mês, eu vou ter que fazer, por exemplo, se eu tenho 10 dias, uma sequência seca de 10 dias em geral, ou de 15 dias, eu vou ter que pegar 15 dias, eu vou usar que fração? Eu vou usar que fração do mês? Eu usaria 0,5, né? 15 dividido por 30 é 0,5. Número de meses, meio mês. Ou, se eu tenho 10 dias, eu teria um terço, né? Da 0,33, né? 333. Esse valor do T. Para poder fazer uma avaliação de um volume razoável, né, para o meu reservatório. Então tá, eu me detendo bastante nesse detalhe do T, porque ele é que é a novidade aqui, né? Na verdade, o elemento novo que surgiu aqui, né? O P nós já sabíamos, já usamos outro método, o A, e aqui eu teria o T, que é o elemento novo, né? Que é o meu do método, que é o número de meses. Então nada impede que use uma fração aqui, 0,3, 0,4, 0,5, certo? Isso é possível. Ou eu posso até usar mais tempo. Assim vai me conduzir a um dimensionamento bem maior, né? Vai resultar num volume bem maior. Se eu usar 2 aqui, dá 4 vezes mais, né? De 0,5 para 2, dá 4 vezes, né? Então, aumenta em muito o volume do reservatório, o volume de dimensionamento. Esse daí já é um. Ele sozinho resolve. Eu acho que é o seguinte, o método, se você analisar, se você fizer o cálculo, a avaliação bem detalhada desse T, ele poderá dar uma boa aproximação do volume, tá? Ele poderá dar uma boa aproximação do volume necessário. Mas ele, isoladamente, que a própria norma recomenda que não se trabalhe com um único método. Ela apresentou 6 opções de cálculo, algumas meio parecidas, mas são 6 opções de cálculo, afinal, né? Então, você pode pelo menos trabalhar com 2 opções aí para poder fazer uma avaliação. O método prático inglês, por exemplo, ele já não usa aquele T, não aparece o T aqui, e aqui aparece 0,5. Então, veja, se você analisar aqui, ó, esse parâmetro aqui já é maior, né, do que o do Azevedo Neto aqui. Em vez de 0,42, estou usando 0,05 aqui, né? E aqui não aparece o tempo em meses aqui, ó. Tá vendo? Não aparece o período. A precipitação está entrando em milímetros de ar em metros quadrados. Então, veja, ele com certeza vai conduzir a um volume maior que o método de Azevedo Neto. Tem uma estrutura semelhante, mas do Azevedo Neto tem esse refinamento. O T, que seria o período de meses, esse T já, se ele for bem avaliado, ele já cria um diferencial a favor do método Azevedo Neto. E ele já é um diferencial importante para esse método. E o método prático alemão, o que que ele recomenda? Então veja aqui o que ele está dizendo aqui. É adotar o mínimo entre V e D, vezes 0,06, onde V é o volume aproveitável de água, o volume anual. Então ele pega o volume captável anual, né? E já descontando as perdas. Vezes 0,06. Então, que é um valor um pouquinho superior àquele. Mas como ele fala adotar o menor dos dois, então eu posso ter aqui o volume de demanda, como o volume de demanda de água não potável geralmente é pequeno, né? Eu já vou avaliar pelo menor desses dois valores aqui, ó, em função do menor deles. É o mínimo entre o V e o D. Então, o menor dos dois valores. Então, ele adota o menor entre a demanda, a demanda anual. Na verdade, ele está tratando somente da demanda anual, né? Então, você vai multiplicar,
capitalizar ou somar toda essa demanda durante o período de 1 ano, e daí vai fazer a avaliação do volume adotado do reservatório. E o método australiano, método prático australiano, prevê então que o volume de água que está no tanque, aqui ele está avaliando mês a mês também, né? É igual ao volume no tempo anterior, quer dizer, o volume residual que do início do período, né, analisado, que pode ser um mês, né, mais o volume da entrada, que é o volume produzido de chuva naquele mês, menos a demanda mensal. Então, esse é o volume no final do período. Então, sempre estou trabalhando com um volume parecido com, nesse caso aqui, aparece com aquele método da simulação que você está avaliando por período. E essa avaliação por período é importante para você saber em que período você poderá ter as falhas. Então, essa vazão T, né, esse volume, né, veja aqui, ele está analisando o quociente de escoamento superficial, que você está analisando, ali no caso usando 0,8, provavelmente, vezes a precipitação média mensal, interceptação por qualquer condição, né? Ele está considerando uma perda aqui, né? Ele permite você considerar perdas, né? Então é interessante isso. E vezes a área de captação, então a área dá o volume produzido pela chuva naquele tempo T, que a gente estava analisando, que aparece aqui na entrada no sistema. Então, essa entrada seria esse valor aqui, né, calculado dessa forma. Sempre considerando a entrada, porque é claro que a entrada é função da área projetada, área de captação, vezes o quociente de Runoff, e vezes a precipitação menos interceptação. Então, ele recomenda que se trabalhe pelo menos com 2 milímetros de perda aqui. Então, se eu tenho nesse período aqui 96 milímetros, eu vou trabalhar, então, menos 2, eu vou ter 94. E assim por diante, dependendo do mês e as perdas que ocorrem na superfície, no sistema. Na verdade, a água que molha as superfícies, né? Quando há precipitação, ela vai saturando, né, a superfície. Notem que logo no início da chuva o telhado está bem seco, né? Então a superfície está suscetível de absorção de água. Então, dependendo da quantidade de água absorvida e da evaporação, essas perdas por evaporação elas são bem maiores nos meses de verão, em função das altas temperaturas. Então a gente nota que aí, no caso, se considerar um valor fixo, é uma aproximação bem rudimentar, mas ela é possível de ser considerada. Bem, hoje nós apresentamos então para vocês os métodos recomendados pela norma, pela NBR 15527 de 2007. Para vocês sentirem bem as diferenças, existem diferenças entre os métodos. Para sentirem bem, precisa aplicá-los. Um método que conduz geralmente a um dimensionamento mais significativo é o método do diagrama de massas. Eu acho que ele exagera bastante. A gente serve como uma referência inicial para se iniciar o processo. Mas eu recomendo, se você tentar utilizar o diagrama de massa, também utilize o método simulação, para você ver que podem ocorrer poucas falhas nos sistemas e essas falhas são supridas pelo próprio abastecimento da edificação. Então você tem um sistema, na verdade, esse é um segundo sistema, é um step do sistema, né? Então, como ele é um segundo sistema, já é um sistema alternativo, né, de abastecimento,
É perfeitamente viável se pensar que o sistema possa ter falhas e você possa dimensionar de forma mais racional o seu reservatório. Então, essa é a reflexão principal, assim, em relação aos métodos, e devem ser todos eles avaliados de forma adequada, né? E a gente desenvolveu vários estudos aplicando esses métodos, e então nós iremos fazer alguns comentários. Mas antes da gente fazer o fechamento daí dessas ideias, eu gostaria só de comentar que a gente vai falar de outros métodos que não estão na norma, porém são métodos importantes de serem citados e até analisados em algumas situações. E a gente vai tentar enquadrar para vocês, ou até exemplificar essas situações de campo que poderiam ser, onde se poderiam aplicar esses outros métodos. Então, na próxima aula, a gente deverá dar continuidade com os métodos não previstos na norma NBR 15527. Até mais.